Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso segundo dia de palestras do primeiro simpósio do Instituto Japi. É, hoje a gente traz um profissional para falar de resgate de fauna, o Diego Cavalieri. Ele é formado em ciências biológicas aí pelo Centro Universitário São Camilo. Ele atua como consultor ambiental em resgate e monitoramento de fauna. Ele é mestrando em biologia animal pela Unesp. No Laboratório Mapinguari, realizando pesquisas nas áreas de ecologia, taxonomia, sistemática e evolução de herpetofauna. Boa noite. Boa noite, seja muito bem-vindo, Diego. Obrigado, obrigado pela oportunidade. É... Vamos falar um pouquinho de resgate de fauna hoje. Vou passar a palavra para você, tá bom? Tá bom. Uma ótima palestra, qualquer coisa você pode chamar. Obrigado. Imagina. Tá aparecendo. Tá bom, então. Deixa eu só abrir aqui a apresentação. Colocar o apontador. Eu gosto de ficar mexendo. <laughs> bom, gente, boa noite. É, quando vieram conversar comigo né, para fazer uma palestra, eu pensei um pouco em sair da caixinha, falar só sobre resgate, sobre entrar no mercado, que isso a gente tem bastante informação já no, no YouTube, tem, tem curso e tudo mais, e decidi trazer um pouco para a gente discutir sobre o resgate de fauna, em específico a efetividade do programa. É, quando eu comecei a fazer, a trabalhar com resgate de fauna, eu me questionei várias vezes, é, e ao longo do tempo fui ganhando algumas experiências, fui vendo, né, fui vivenciando alguns causos que me fizeram cada vez mais questionar sobre o resgate, né, pontos positivos, pontos negativos, que eu quero trazer aqui para vocês, e se, espero eu que todo mundo, todo mundo não, né, mas que uma parte participe para a gente fazer uma discussão legal no final, é, no final do, da apresentação, tá bom? Como a Nath falou, meu nome é Diego, eu... Trabalho atualmente, eu faço mestrado com, com mais específico, com evolução de, de, de um grupo de serpentes, mas também é, a gente trabalha lá com um pouquinho de tudo lá no laboratório. É, eu trabalho no resgate, em resgate em específico, desde 2015. Né, em 2000, de 2015 a 2019, eu trabalhei praticamente só com isso. Em é, 2013 eu comecei na consultoria com monitoramento. É, agora eu dei uma parada por conta do mestrado né eu decidi enfim fazer o mestrado e aí a gente tem que abdicar de algumas coisas porque senão a gente sobrecarrega então agora eu estou um pouco de lado mas vira e mexe, também aparece algum programa em algum algum projetinho a gente acaba indo porque é uma opção boa de renda e também porque a gente gosta de conhecer lugar novo né mas então vamos falar um pouquinho é, eu dividi a apresentação em, basicamente, né, quatro etapas, que é o que é o resgate de fauna, para quem não está familiarizado, para quem não sabe o que é. Trazer essas provocações, então, depois, para a gente questionar um pouco, né, para a gente se auto-questionar. O que devemos fazer depois de ter essas informações em mãos e as considerações finais. Então, bem simplesinha. Vocês vão ver que é uma palestra super curta, assim, de, eu falo bastante, então, eu deixo pouquíssimos slides. Bom, primeiro, o que é o resgate de fauna? Para quem não está não familiarizado com o, esse programa, ele faz parte de um dos programas de mitigação que eu, geralmente o órgão ambiental que solicita. Então, vamos supor que alguém aqui quer fazer um, quer construir um parque solar ou um parque eólico lá no Nordeste, né? Que é onde está mais em alta esses, esses parques. É, e você vai precisar de uma área gigantesca, você vai causar um impacto significativo e quando você vai causar um impacto significativo, o órgão ambiental geralmente pega de um estudo de impacto ambiental. Então esse é o primeiro ponto que a gente pode atuar, né? Já, já puxando um pouquinho para o mercado também, já para quem está na faculdade ainda ou recém formando, é, a gente pode fazer o estudo de impacto ambiental. Geralmente é uma equipe multidisciplinar, uma equipe grande que faz, porque não é só fauna, é fauna, flora, solo é, liminologia, é, a parte social também. Então tem muito biólogo que trabalha com a educação ambiental, faz a parte social. Feito esse estudo de impacto, a gente apresenta um relatório e aí o órgão vai definir se a obra vai ser aprovada ou não, ou se vai ter que ter mudanças. Como é que funciona? E aí passa para a segunda etapa. E aí a empresa ganha a licença de instalação, que é onde o resgate acontece. Na licença de instalação, geralmente, óbvio que isso varia muito do que o órgão pede, né, da obra, mas vou falar no geral. É, você tem dois programas para fauna, que é o monitoramento de fauna durante o processo de instalação e o resgate, que também é durante a licença de instalação, que é quando a obra está sendo construída. Então, naquele momento que eles, por exemplo, estão construindo as torres de, do parque eólico, né, que é o exemplo que eu dei, ou que eles estão cruzando as estradas, que eles estão fazendo a... A supressão vegetal, que é o nome pomposo para desmatamento, é a, é a instalação, que é onde os dois acontecem. Quando termina a instalação, o, o resgate cessa e geralmente só, só continua o monitoramento na licença de operação, que é quando tudo já está pronto e, a, e a, o empreendimento começa a produzir. É, e geralmente até o resgate pode acontecer de continuar, mas aí é muito menos, é né? Num resgate normal, você tem umas equipes bem grandes, 10 pessoas, entre biólogo e veterinário. Já depois, na operação, você vai ter um profissional que vai ficar lá, meio de stand só em alguma eventual é, é, ocorrência, alguma coisa assim. Então, você reduz bastante a equipe, esse profissional quase não vai ter trabalho. E é assim que foi. Nesse momento do empreendimento que acontece o resgate de fauna. A ideia dele é mitigar, é reduzir os danos que empreendimento vai causar no meio ambiente. Né? Além do resgate de fauna, geralmente a gente trabalha com o pessoal da flora também, né? eles fazem um resgate de germoplasma, realocação de orquídeas, bromélias, ou de alguma espécie ameaçada. Né? Numa obra que eu fiz lá, no, lá na Bahia, agora eles estavam realocando licuri, que é uma palmeira até que grande, fizeram um projeto bem legal lá, de realocação de licuri também com o resgate do, da arqueologia que eu acho super legal porque sempre a gente trabalha com o pessoal eles mostram para a gente quando acham alguma coisa uma pintura rupestre algum material é, lítico alguma coisa assim então é sempre uma equipe muito grande que está envolvida é, e aí como é que funciona né como é que é a dinâmica quando você está no resgate é muito variável né até coloquei aqui diversas dinâmicas distintas com até redundante né mas são diversas dinâmicas porque vai depender da obra que você está fazendo, da obra que você está participando. É um parque solar? É uma dinâmica. É uma hidrelétrica? É uma dinâmica totalmente diferente. É uma linha de transmissão? É uma dinâmica também totalmente diferente. Cada uma vai ser a sua. Por exemplo, uma linha de transmissão é uma faixa, é uma linha mesmo, né? Como o nome diz. Então eles vão desmatar uma linha que, apesar de ser longa, ela é estreitinha. Você provavelmente vai ver pouco bicho, porque conforme vai, vai passando motosserra e tudo mais, os bichos vão afastando. Já, por exemplo, um parque solar, que foi esse caso aqui que eu trabalhei, já não, já é um quadradão gigante que eles vão que eles vão fazer a supressão. E aí você vai ver muita coisa, porque nesse caso, por exemplo, era só com trator. A motosserra ela só entrava em árvores maiores, acho que de DAP-30, alguma coisa assim. É, então você via muita coisa nesse caso. Então vai variar de acordo com o tipo de empreendimento que vai ser construído ali. É, e mas a, basicamente o jeitão é esse aqui é você parado olhando as máquinas trabalharem ou os profissionais seja na foice na motosserra é, na, nesse caso né, na PC pode ser reto escavadeira também no, no o único lugar que eu não trabalhei até hoje foi embarcado em hidrelétrica foi o único lugar que eu não trabalhei não, não gostaria também porque falam que é bem, é bem bem complicado assim além de ser muito puxado fala que é muito bicho que aparece mas se for necessário, a gente vai, né? é, Mas é uma, o é único que eu não trabalhei. Todos os outros são, são esse jeitão. Mas de, o que vai de, diferenciar é a área que vai ser, geralmente, ou é uma estrada, ou é uma área quadradona, grande, no caso de, de Parque Solar, e isso vai, vai diferenciar um pouquinho um do outro. E aí você fica aqui acompanhando o trator e vendo os bichos que aparecem. Né? Você pode ter os óbitos, né? como é aqui, aí você determina se eles vão para a coleção científica quando ele está numa condição aceitável, né? Que nesse caso aqui o bichinho está inteiro, dá para para coleção, dá para aproveitar na coleção científica, ou quando o bicho está muito detonado a gente pega só um pedacinho dele, aí a gente descarta no mato mesmo, é, faz o descarte, a anima contabiliza, tudo isso é contabilizado para a gente ter o registro depois. É, atualmente a área do resgate é uma área que emprega muitas muitos profissionais, é, isso faz parte depois da discussão, né? Por quê? Porque ele emprega tanto profissionais experientes quanto profissionais recém-formados. Isso vai variar do empreendimento, da verba. Né? Tem alguns resgates que o pessoal paga muito pouco, geralmente aí acaba selecionando o pessoal recém-formado. Tem resgate que eles pagam melhores, que eles pagam mais, né? E aí é, eles vão buscar profissionais que já têm uma experiência. Às vezes é aquele resgate que você faz sozinho, então eles não querem colocar uma pessoa inexperiente lá. Por exemplo, na linha de transmissão, é normal que você fique sozinho muito tempo. Então, colocar uma pessoa com falta, que não tem experiência em resgate, em lidar com toda a logística do resgate, que não é só ali na frente de serviço, é na cidade que você está, é, resolver problema com o carro quando ele acontece. Então, eles vão querer pegar um pouco mais experiente. Mas varia em todas as, as esferas dentro da, da, do universo, tanto de biólogos quanto de veterinários, é, que, que atuam geralmente. É difícil ver outras profissões, geralmente é biólogo e veterinário. Para trabalhar com fauna. Nunca vi, nunca trabalhei com outro profissional. Bom, visto isso, mais ou menos como acontece a dinâmica. O Nath, eu não sei como é que tá funcionando, se as perguntas elas vêm durante ou se é só no final. Mas eles normalmente eu eu, eu leio para você no final. Tá bom, então. Se tiver tá alguma bom. que você acha pertinente assim no, no, no meio, sabe? Que eu deixei passar, pode colocar também. Ah, tá bom. Não tem problema. É, mas enfim, aí assim funciona é, o resgate, mais ou menos desse jeito, que, que, que é o padrãozão, né? Óbvio, como eu falei, varia muito, porque cada resgate, o órgão ele solicita algumas coisas. Então, vai ter alguns que você vai ter uma, uma espécie que está ameaçada, então você vai ter um programa específico para ela. Vai ter outros que não, é tudo do mesmo jeito. Vai ter uns que você tem um programa específico para abelhas nativas, vai ter outros que você não tem. Então, varia muito de um para o outro. Mas o geral é isso aqui que eu mostrei, o padrãozão, né? Saindo agora do que é o resgate, vamos começar a nossa discussão, que eu acho que é a parte mais legal que eu quero falar com vocês. Tá. No papel, é muito bonito o resgate. Na hora que você vê, não, vamos lá, vamos salvar os bichinhos, vai ser super legal. Todo mundo aqui, inclusive eu, gosta muito de bicho, então naturalmente a gente quer. Salvar o máximo possível, quer resolver o problema e quer diminuir o máximo possível do impacto do local. Mas e aí? É efetivo o resgate? Qual que é a efetividade real do resgate? Tem trabalhos que mostram isso. O que acontece. Porque como é que funciona geralmente? Né? Eu até não falei isso lá, mas vou vou puxar aqui. Quando você encontra. Como é que acontece quando você encontra o bicho? Né? Quando ele tá morto, eu falei ali. Geralmente ele vai ou para a coleção científica, quando ele tem uma importância relevante, quando ele está em bom estado, ou a gente descarta. Mas se ele tiver machucado, a gente leva ele para o setas, que é geralmente onde o veterinário fica, ele tem lá uma área, um um, um um local onde tem todos os aparatos, tudo que ele vai poder fazer os procedimentos dele. E de lá, é, depois que o animal melhora, depois que dá tudo certo, a gente faz a soltura. Se o animal tá bem, Aí pode variar, por exemplo, vou voltar aqui. Nesse caso aqui que era um parque solar, como eu falei, é um retângulo gigante que é desmatado. Então toda a mata que estava em volta da gente iria ser desmatada. Então não faz sentido a gente, por exemplo, é uma das coisas que eles falam, é né, afugentar a fauna, você ir tocando ele para a mata, porque a mata que a gente tocar, ela vai ser, ela vai ser depois é, suprimida. Então não adianta você tocar o bicho para uma mata que vai ser suprimida ou no mesmo dia ou no dia seguinte. Então a gente tinha que capturar todos. E fazer a realocação, levar ele para pontos de soltura, que geralmente né, a equipe estabelece assim que chega no local, ou a empresa já manda alguns pontos de soltura. Então é mais ou menos assim que funciona. Quando é linha de transmissão, por exemplo, que é só uma faixa, você consegue fazer o afugentamento. Porque é só a faixa. Se você tocar ele para o lado, ele já, já não vai mais estar tá na área de. na área que vai ser desmatada. É, mas geralmente são esses três, né? Você ou coleta o bicho porque ele veio óbito, ou leva para setas, ou afugenta ou você realoca o bicho. Então você pega ativamente, captura, né? Aí você vai variar de acordo com o bicho. Se você usa algum equipamento, um cambão, um gancho para cobra, ou com a mão no caso de pequenos lagartinhos, é, e faz a realocação para essas áreas. Mas aí então a gente chega aqui, não? Né? O que acontece com os animais resgatados? Por quê? Geralmente, o monitoramento e o resgate, apesar de eles acontecerem no mesmo período, né, o resgate ele é, ele é contínuo, ele acontece durante todo o período de implantação da obra. O monitoramento, eles são, geralmente, são campanhas. Né? Então, uma campanha a cada dois meses, três meses, você vai passar dez dias e faz o um monitoramento. Eles não conversam muito bem. Então, geralmente, o monitoramento e o resgate, pelo menos em todas as obras que eu fui. Apesar de até ter obra que falou, não, você vai fazer o um monitoramento no mesmo local onde é o ponto de soltura. Mas não tem uma conversa com as pessoas que fazem o resgate, não tem um programa que associe as duas coisas. Então, por exemplo, não tem marcação dos bichos do resgate. Então, se a abundância subir, se a abundância aumentar da área, por exemplo, eu pegava 100 lagartos na campanha, eu peguei 400. Por que, que eu peguei 400? Será que foi a soltura? Ou será que foi bichos vindo por causa do. do... Da supressão vegetal? Não sei, porque não tem a, a marcação. Na maioria dos casos, eu nunca peguei um resgate que a gente marcava bicho. É, então, isso é um ponto, por exemplo, a levantar. Né? Então, não tem muito essa conversa. E, na maioria dos casos, não tem conversa nenhuma. Você nem tem ponto onde tem a área de soltura, é só mesmo. É, é um, um que acontece junto com o outro. Mas não tem conversa absolutamente nenhuma. Então, a gente não sabe o que acontece com o animal depois que a gente solta ele no mato novamente. E aqui é o ponto que mais me preocupa, né? E com os animais da área de soltura. Naquela área que você seleciona para fazer a soltura, já existem animais ali. Já tem a sua fauna local. Quando você pega, que nem naquele exemplo que eu dei do Parque Solar, que a gente pegava muito bicho. A gente, pegou em um, a gente chegou em um dia a pegar 70 tropiduros, que são lagartinhos, né? Um lagartinho bem comum. Todo mundo aqui já deve ter visto algum, mesmo que não conhece o gênero, já deve ter visto algum. É, a gente chegou a pegar 70 em um dia. E a gente precisou soltar esses bichos. a gente não tinha equipe, não tinha recurso, logística suficiente para soltar, separar. Não, a gente teve que pegar, colocar em várias caixas, chegar no lugar e soltar os 70. Então, o que acontece quando você solta 70 animais em uma área que já tem a sua fauna? Como que fica a situação do local? Bom, trazendo um pouco de referência, tem pouquíssimas referências do Brasil que eu, que eu encontrei. Não encontrei quase nada. Essa aqui, por exemplo, ela é da Austrália. Mas acho que serve também, que é o mesmo princípio. Mas do Brasil eu encontrei pouquíssima coisa é, para discutir, né, pautado, embasado mesmo. Se alguém tiver, até por sinal, depois me manda. É, esse trabalho aqui, ele foi, ele, ele fala sobre o sucesso da realocação de vertebrados dentro de uma área de supressão vegetal, né? vegetation clearing. É, então ele fala que resgataram milhares e milhares, eu não lembro o número exato, mas era um número bem alto, assim, 6 mil bichos e tudo mais que eles fizeram explicaram como é que foi o procedimento como é que o, o qual os bichos que menos morriam durante o resgate e tudo mais é, aí tem esse trabalho resposta aqui que é bem interessante ele ele fez pode ver que é na mesma revista até né ele fez como se fosse uma carta resposta a esse trabalho aqui e ele traz diversos pontos como questionamento que eu achei muito interessante um dos pontos que de cara ele traz é a falsa sensação que o resgate traz de mitigação então, quando você tem um trabalho como esse, e aqui não é criticando nenhum trabalho, para todos os trabalhos que eu vou mostrar aqui, eu vou trazer alguns pontos que eu, que eu julgo, assim, não ser críticas, mas, mas alguns apontamentos que eu acho interessante. Mas assim, todo o trabalho é válido. Esse aqui falando do número de bichos que ele soltou e tudo mais, é um trabalho interessante até para você poder ter esse trabalho aqui. Então, todo o trabalho é válido. É... Mas a gente está aqui para ver de forma mais técnica e mais... É... Mas crítica, né? Uma forma mais crítica possível, afinal a gente é profissional. E uma coisa que eu quero já deixar clara aqui, é que algumas vezes eu vou falar algumas coisas que dá a impressão que eu, ah, eu não tenho empatia, mas não é isso, gente. Eu acho que a gente tem que deixar um pouco a emoção de lado, nos despir de emoção quando a gente conversa e discute sobre esses temas, porque a gente, eu creio né, que a maioria aqui seja profissional ou profissional em formação, e é muito importante que a gente veja essas ações, essas atividades de forma técnica, que é como devemos ver dentro da nossa profissão. Então olhar o resgate de forma mais técnica possível, mais fria. Porque senão a gente deixa, deixa emoção lá em casa para nossos dog, para nossos gatinhos, e aqui a gente tem que olhar na forma que seja efetiva, realmente. Assim, eu sei que às vezes é doído, mas a gente tem que olhar com esses olhos, eu acho. É mas enfim, ele traz essa sensação de mitigação que o resgate causa. Então, quando a gente vê aqui, ah, resgatou centenas, milhares de animais, isso pode trazer é, a, a falsa sensação de que o impacto causado está sendo o menor possível. Ah, então aquele aquele empreendimento, o custo-benefício dele é muito alto, porque a gente conseguiu mitigar quase tudo possível, a gente conseguiu diminuir o impacto o máximo possível. Hoje em dia, os empreendimentos causam, quase não causam impacto. Isso eu já ouvi até de profissionais, colegas, assim, durante conversas de bar, depois do, do dia de trabalho. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com isso exatamente por ter essa, essa lacuna, essa ausência de informação dentro do resgate. Qual que é a efetividade dele? Vou ficar batendo essa tecla o tempo todo aqui, para a gente é, sempre no, nos auto-questionar com relação a isso. Depois, até teve outro trabalho, outro, outra resposta, que ele até justifica, até com esse mesmo argumento, se a gente não sabe... É, óbvio que tem todo um texto, né? Depois eu até indico vocês a lerem, quem quiser eu passo esses trabalhos. Mas ele basicamente fala, é, ó, realmente a gente não tem informação, a gente se pauta, muitas vezes, na, na opinião de especialistas, mas a gente não tem esses dados, então é complicado você falar que ele é ineficaz, é ineficaz, como foi esse caso aqui nesse trabalho. Então fica essa briga, essa briga é sempre muito boa porque aí os profissionais começam a fazer pesquisa e quem ganha é a gente, porque é a gente que pega esses dados. É, mas o que ele traz aqui nesse trabalho, né? Nesse que criticou, ele traz algumas situações. Eu vou simplificar bem aqui, até para não ficar muito longa a palestra. Mas a primeira é, né, o que acontece com o bicho depois que a gente solta ele? É, a gente não tem essa informação, né? Ele pode é, morrer, ele pode viver, ele pode se reproduzir. O que, que acontece com ele? O que acontece com o indivíduo da mesma espécie ou de outras espécies que estão competindo pelos recursos pelo território do local? E um ponto que eu acho bem interessante que ele levanta aqui, que é o que acontece se você pegar um bicho com um determinado patógeno e soltar ele numa área onde não tinha esse patógeno? E aí a gente pode pensar que isso... Ah, mas eu solto o bicho próximo, ali, dois quilômetros de distância. Mas a gente tem que lembrar que muitas vezes existem barreiras naturais que a gente não enxerga. Para a gente, não é uma barreira, mas para um bicho é. Quem já foi para campo, já viu que quando você chega, por exemplo, um campo rupestre, você tem um, um determinado, determinadas espécies, né? principalmente de lagartos, que é o, eu vou sempre puxar a sardinha perpétua, que é onde eu trabalho mais. né? Mas você tem lagartos que só vivem em, em campos rupestres, em área de que tem pedra, que tem... Né, área aberta com pedra, basicamente. Você nunca vai ver o bicho dentro da mata. Você até pode ver ele na bordinha. Mas dentro da mata, você nunca vai achar o bicho. E aí, se você pega esse bicho, se é uma pessoa, né, que nem eu citei, um recém-formado, que não tem muita experiência. né E muitas vezes ele acaba ficando sozinho no resgate lá, vai cobrir uma frente de serviço. Ele pega um bichinho desse, que é de campo rupestre, que eu coloquei passarinho, mas pode ser qualquer bicho, que é de Campo Rupés, que é uma área isolada. E aí ele solta na área de soltura que é no meio da mata. Ele pode sim ter um patógeno que esses bichos de meio de mata, que lá no meio da, da, da mata fechada, não teriam. E eles não têm a, as defesas que esse tem, que para eles, às vezes, patógeno é nada. É um, é um, um parasita que fica vivendo no corpo dele e não faz nada, mas para esse daqui pode ser extremamente prejudicial. E a gente pode ter um declínio populacional, pode ter um monte de problema. É, além disso, até também aqueles clássicos, né? um rio que a gente cruza e nem percebe, porque é um rio muito curto, porque a gente tem ponte, eles não têm, né? Então, diversas situações onde isso, onde a gente pode cruzar barreiras naturais que a gente não percebe, mas para os animais é uma barreira que divide e que, a, que a, faz a divisão entre as espécies, entre os grupos. E o que, que pode acontecer com eles, né? Morte, é, diminuição da população ou qualquer coisa do tipo. Então esses são alguns pontos que eu gosto de levantar quando a gente pensa na, no resgate. Aqui tem dois trabalhos, é, aqui já, já dentro do Brasil, né, foram feitos com o tamanduá e o mico melanura, né, que eu não sei qual que é o nome é, mico da cara preta, talvez, né, desse, desse, dessa espécie aqui, nome popular. É, mas foram dois trabalhos de que as pessoas pegaram esses, esses animais, resgataram esses animais em resgate de fauna e fizeram acompanhamento deles depois que fizeram a realocação. Então, em ambos os casos, Aqueles é eles pegaram, se não me engano, 17 dos miquinhos, aí 7, acho que eles, eles se não me engano, é posso estar invertendo na ordem, mas sete eles passaram para um programa de, de, de conservação da espécie, 10 eles soltaram numa área e acompanharam para ver o que, que ia acontecer com o grupo. Aqui também, se não me engano, foi sete ou oito dos tamanduás que eles soltaram, colocaram um colar também, para acompanhar o que aconteceria. Em ambas situações, obtiveram sucesso de, das duas espécies. Aqui, se não me engano, só um indivíduo que morreu, dos micos. E dos tamanduás, é, se não me engano, todos os bichos ficaram bens. Acho que eles acompanharam por dois anos aqui e um ano aqui, ou foi o inverso. Não lembro. Eu li, eu li anteontem de novo esse trabalho até para lembrar, mas minha memória é muito falha. <laughs> É, mas em ambos os casos tiveram sucesso. Isso é muito bom. Trabalhos assim que a gente carece muitas vezes. né? Mamífero ainda está um pouco à frente. Herpeto a gente não tem absolutamente nada. Mamíferos eles estão bem à frente com relação a esses trabalhos, que tem radicular, é né? bem mais fácil de, de acompanhar. Mas ainda assim foram poucos os que eu encontrei sobre isso. Um detalhe, né? não como crítica, mas como levantamento. No caso dos micos, por exemplo, eles falaram que ah, fizemos é, é, as observações conduzidas na área. Não encontramos outros micos. Significa que não tem, não, né? Ausência de evidência não é evidência de ausência. É, então é um ponto interessante, assim. Eles, ah, eles não colocaram na metodologia. Se foi feito um levantamento antes, eu creio que não, porque se não teriam colocado para ver se tinha micos, se tinha dessas espécies na área. A só com com os, o, a, os trabalhos de campo que eles fizeram, eles não encontraram nenhum. Mas olha o perigo que pode ser isso, né? Pode ser que tinha uma, uma população super pequena que era a capacidade de suporte do local. O local suportava uma populaçãozinha pequena que eles não acharam, aí foram lá e soltaram mais 10. Então olha o perigo. Mais uma vez falando, gente, não é uma crítica ao trabalho. O trabalho é muito bom, a gente precisa de trabalho assim. Mas é só mesmo fazendo esse, esse esforço mental para a gente sempre ver além do que ele está oferecendo para a gente. Nesse daqui, é um trabalho até mais antigo também, de 2001. Ele não, não mencionou em nenhum momento sobre os tamanduás que já habitavam o local da área de soltura. Só falaram dos bichos que eles soltaram. Tá? Então, isso é um ponto interessante de se levantar. É, então, os, as espécies que estavam lá não foram, não foram levantadas. Né? Então, não sabe o que aconteceu. Às vezes, os micos que estavam lá saíram porque eles soltaram os bichos. Né? E aí, eles precisaram se afastar. Não sei. A gente não sabe com relação a isso. É um trabalho bem, bem clássico assim já, né? Um trabalho até um pouquinho mais antigo, 2006, mas que é, é bem interessante que traz diversos questionamentos muito legais. Aconselho todo mundo aqui quem é, é interessado nessa área dar uma olhada, deixa, deixa, não passar muito. É esse trabalho aqui, Hidrelétrica e Ecologia Comportamental, Resgate de Fauna: Uma Falácia. É uma crítica direta ao resgate de fauna. Vale lembrar que não é um trabalho experimental, né, apesar de trazer muitas referências, ter feito um levantamento, é um trabalho que tanto que na revista fica naquela seção de ensaios e opiniões. Mas é um trabalho muito interessante para a gente abrir esse questionamento entre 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 a gente, né, entre os profissionais. É, então ele cita várias situações no, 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 em questão e trabalho. Ele fez voltado para aves e com, com... Só trabalhando o comportamento de territorialismo, né? A briga pelo território, o que acontece se você soltar vários indivíduos numa área que já é ocupada? E eu vou citar aqui uma situação que ele passou, é, até porque foram várias, acho que foram quatro situações, e todas muito complexas, então demoraria muito se eu fosse citar uma por vez, mas eu vou citar aqui uma para a gente começar a entender o que acontece, né? Então você tem lá, aqui vamos fingir que são as espécies é, que ocupam o local, então você tem. Uma população que tem uma área de vida, tem até umas sobreposições e tudo mais, mas ela tem, ela está no seu ideal. Essa área de vida dela é suficiente para ela é, ter a sua nutrição, para ela procurar um parceiro sexual, para ela cuidar dos, dos filhotes quando nascer, etc. Então ela tem um fitness alto. Fitness é, quem não está familiarizado né com a parte de ecologia, é como se fosse uma aptidão, é uma. É que eu acho que não tem tradução, mas é, é aptidão em se manter naquela área, é adaptabilidade. Não sei, acho que seria mais ou menos isso. Então ela tem um fitness alto, por quê? Porque ela está dentro da curva de custo-benefício, ela está no, no seu ideal. Ela tem uma área que ela não gasta tanta energia para manter. Ela tem lá que fazer as suas rondas para para manter a sua área. Ela vai ter que brigar com o outro, tem as, os machos, as aves satélites que ficam buscando áreas para ocupar, então ela vai ter que ir lá dar uma. Dar uma defendida no seu território, mas o custo é muito elevado ainda, o custo-benefício, porque ela tem um benefício alto de manter essa área, ela tem um, uma quantidade de recurso muito boa para ela naquela situação. E o que acontece quando a gente faz isso? Né? A gente coloca um monte de outros indivíduos, que eu coloquei de outra cor, mas pode ser da mesma espécie, ou até de outra espécie que compete ali diretamente pelo recurso. É, dentro dessa mesma área onde esses bichos já estavam totalmente estabelecidos, já tava com uma, uma população legal ali, o fitness cai, a adaptabilidade dele cai, por quê? Porque o custo, nessa né, linha eu que fiz, ela é uma linha imaginária, mas é, é essa ideia, né? Que o custo para manter a área ele aumenta muito. Para você manter essa mesma área, tendo muito muitos competidores a mais, ela é, ele é muito maior, concorda? Você vai ter que fazer muito mais ronda, você vai ter que brigar muito mais pela sua área vai ter que ficar o tempo todo é, defendendo o seu território e isso gera um gasto energético que às vezes aquela área não compensa né por exemplo aqui se ele manter aqui é óbvio que é um exemplo hipotético né mas se ela manter o mesmo tamanho do território o benefício ele é menor do que o custo então ele vai gastar mais energia para manter a área dele do que o que a própria área oferece para ele qual que é a ideia geralmente que acontece com isso eles diminuem a área diminuindo a área naturalmente se diminui seu fitness porque às vezes aquela área não é o suficiente, às vezes pegou uma área que não tem tanto recurso, ou só tem recurso para você, não vai ter recurso para sua parceira ou seu parceiro, não vai ter recurso para sua ninhada, naturalmente a sua ninhada pode diminuir, naturalmente os indivíduos é, é, dificilmente chegaram na fase adulta, porque você não tem recurso para suprir eles quando filhotes, e mesmo quando ele chega como jovem, ele não vai achar uma área boa, não vai achar recurso para se manter até chegar na fase adulta e no período reprodutivo, Outro ponto que ele fala é sobre a predação, porque você tem que forragear mais para achar mais recursos, já que a sua área é muito restrita. Você tem mais indivíduos. Ele até fala que é, é, nesse trabalho, né, ele, ele é, é citado muitos pontos assim que fala sobre problemas com relação ao crescimento populacional desenfreado depois do declínio populacional. Então você tem muitos problemas aqui só em uma das situações que ele apontou. Eu aconselho todo mundo a ler esse trabalho. É fácil de achar. Quem, quem não encontrar pode mandar um e-mail, uma mensagem para mim, que eu mando. Mas é bem interessante você pensar nessa nessa hipótese, né? Porque é isso que acontece muitas vezes, não com aves, que aves dificilmente a gente pega no resgate, pelo menos nos que eu participei, mas que nem eu falei no caso dos lagartos. A gente pegou 70 lagartos, que são, são, é um grupo que tem um, um, um território a defender. Quem já, já ficou vendo lagartos, viu que eles brigam por território, é bem comum, e você soltou 70 lagartos dentro de uma mesma área. Então é um ponto muito interessante aí para a gente discutir para a gente pensar a respeito. Deixa eu ver aqui para não passar muito. É, mas enfim, o que, que a gente faz então? A gente abandona o resgate? Não. Eu acho que tudo vai depender com relação ao o, o que que você encontrou, qual que é a situação. É, infelizmente a gente carece muito de informação hoje. É, ainda a gente não tem trabalhos feitos é, que mostrem como é que calcula a capacidade de suporte faz rapidamente, assim, para você chegar num lugar e calcular? Qual que é o impacto que soltar vários bichos causa? Quantos bichos eu posso soltar em determinada área? Que não seja que, que o custo-benefício seja maior do que o, que o benefício seja maior que o custo, né? Por exemplo. A gente não tem isso. Então, como é que a gente vai trabalhar em cima do resgate? E aqui eu trouxe alguns pontos para a gente questionar quando a gente encontra. Então você está no resgate. Você encontrou um bicho. O que a gente faz? É uma espécie ameaçada? Se é uma espécie ameaçada, o, o, o workflow, né, o trabalho com ela já vai ser outro. Porque, afinal, se ela é ameaçada, ela tem um risco e ela precisa ser olhada com, com mais carinho, né, com mais é, esmero, para a gente ver é, o que fazer com essa espécie. Tem algum programa que já faz? Tem trabalhos feitos com ela? Tem algum projeto, né? Programa de conservação. Aqui é uma arara azul grande, não é a de Lear, que eu não tenho foda de Lear, mas, por exemplo, a Arara Azul de Lear, que é onde eu trabalhei lá na Caatinga há bastante tempo, ela tem diversos programas de conservação. Se você pega um filhote de arara azul de Lear, por exemplo, derruba uma árvore e tem um filhote, você consegue ir lá conversar com o pessoal e incluir esse filhote, por talvez, no programa de conservação. Então, é, você consegue fazer isso caso a caso. Existem estudos prévios sobre a espécie local, que nem no caso que eu mostrei, da, do tamanduá. Do, do mico. Então, o que, que a gente faz com esses bichos? Ah, já tem estudo prévio. Viu que soltar dá certo. Vamos seguir esse protocolo, então. Por enquanto, pelo menos é isso que a gente tem. Outro ponto interessante é qual é o interesse científico dessa espécie? Aqui é um exemplo de uma espécie que a gente está para descrever. Na verdade, a gente já descreveu. É um trabalho que está aceito. E essa espécie vai ser publicada, acho que agora em dezembro. É uma espécie que estava. É, a gente encontrou ela num resgate. Na verdade, não foi só no resgate, mas a gente conseguiu encontrar um, alguns indivíduos no resgate, era uma espécie de interesse científico, não tinha catalogada, era uma espécie que não estava é, descrita para a ciência. Então, tá, é muito legal preservar o indivíduo, mas como que a gente vai preservar uma espécie se a gente não conhece ela? Então, aí, nesse caso, por exemplo, pode ser um interesse levá-la para a coleção científica. Ou como muitos muitos indivíduos, né, esses 70 lagartos, será que eles fariam um melhor serviço, custo-benefício, se eles fossem levados para a coleção científica? Não sei ainda. Eu tenho minha opinião, né? Que se alguém quiser depois é, perguntar, pode falar, mas talvez, se você levasse para a coleção científica, além de não impactar os, os, os tropiduros do local de soltura, como a gente pode ter impactado, a gente teria muita informação para trabalhar talvez no futuro com o um programa de conservação. A gente ia saber o que eles comem, a gente ia saber qual o período reprodutivo da espécie, a gente ia saber é, a, pelo, pelo, pelos análises de DNA com relação a dados populacionais, então a gente teria um banco de informações gigantescos com base nesse resgate. Isso poderia trazer muitas informações importantes para a conservação da espécie. E a gente soltou lá, óbvio. Não estou falando que foi um mal, uma má decisão. Pode ter sido muito bom, mas a gente não sabe. Né? Como eu mostrei ali, tem vários trabalhos que mostram que isso pode, ter, pode ser um tiro no pé. Então acho que a gente tem que olhar com calma dentro de cada cenário dentro de cada cada espécie, né? Por exemplo, aqui a gente tem um tatu-bola. Tatu-bola é o tatu mais ameaçado que a gente tem. Lá em na Bahia, onde eu trabalhei, a gente via muito tatu-bola. Então, e tem ele tem o um projeto, né? Ele tem um projeto tatu-bola. Então a gente consegue tentar fazer uma parceria. A gente consegue tentar, desculpa, conversar. Deixa eu pegar um café aqui para se uma. A gente consegue então conversar dentro desse projeto para ver se a gente consegue estabelecer uma parceria com eles, ver o que, que eles costumam fazer, ver o que está dando certo. Então, como eu falei, acho que é caso a caso, é, não existe uma regra ainda, a gente não tem informação suficiente, mas acho que é importante questionarmos, é importante a gente olhar para o que a gente está fazendo, e não fazer na emoção, e não fazer porque parece que é o certo, né? a gente passou por uma pandemia que muitas situações, é, o... o ah, mal não vai fazer, na verdade fazia, né? Então não é o mesmo caso aqui, ah, vou soltar um monte de. Mal não vai fazer eu soltar 70 tropiduros no local, pô, vai ficar legal, eles vão sobreviver. Às vezes não, às vezes morreu 70 e eles levam mais alguns com eles. Ou às vezes eles levam um patógeno, acaba com uma população de outra espécie que não tinha nada a ver. Então por isso que a gente tem que tomar muito cuidado. Outro ponto importante, antes de passar. Eu devia ter até falado antes, mas é que dentro das, das, dos resgates, é, eu falei que varia muito, e além de variar muito o, o, a logística do trabalho, varia muito a autonomia que o profissional tem é, durante o seu, o, seu, o seu trabalho em si. Então, por exemplo, eu já trabalhei em locais que eu não podia fazer nada além do que estava no PBA, que é nosso plano de trabalho. Não podia fazer nada. Ah, mas eu posso fazer um. Uma educação ambiental com as pessoas? Não, não pode. Não, mas eu posso fazer? Não pode. Não podia fazer nada. tudo Até dava para fazer, porque eles não podem falar que não pode, mas eu tinha que mandar um requerimento para sede, que ficava em outro país. Então, assim, era algo muito inviável para gente. Em compensação, eu trabalhei, nessa da Bahia mesmo que eu trabalhei, lá no, no, no Parque Eólico, era o oposto. Tudo que a gente queria dialogar, a gente tinha espaço, pelo menos para dialogar, não que tudo era aceito. Mas a gente conseguia, por exemplo, propor melhorias. A gente propôs várias melhorias que foram acatadas, algumas não, porque também a empresa tem o um custo-benefício dela, mas a gente conseguiu propor diversas melhorias que foram acatadas. A gente conseguiu propor programas de educação ambiental, por exemplo, muito bons. Né? A gente tinha total liberdade para trabalhar, fazer esses programas com as pessoas, a gente só tinha que comunicar, fazer lá certinho o cronograma. É... Outro detalhe legal que eles fizeram, né? a gente estava vendo que tinha muito atropelamento. Então a gente fez blitz é, é, com o pessoal, né? Com, parava o pessoal nas estradas, conversava, entregava panfleto, colava adesivo no carro. É, Outra coisa, que, outro detalhe que eles fizeram que foi bem legal, a gente falou: olha, o problema é que tem as passagens de fauna, mas não tem cerca guia. Eles falaram, não, mas a cerca guia vai ficar muito caro colocar, a gente não tem condição de colocar. Não, então vamos pensar na solução. Então eles pegaram o expurgo, que é quando você faz o, o desmata, né? Quando você faz a supressão vegetal, sobra toda aquela matéria orgânica, naquelas né? Aquelas árvores, tudo mais. Eles pegaram esse expurgo, essa, essa terra junto com, com árvores, com tronco, galhos e afins e fizeram como se fosse uma cerca para o bicho bater nessa, nessa montanha de, de, de amontoado de toceira, passar até chegar no, na passagem de fauna. Foi a melhor opção, a melhor seria uma cerca -guia bonitinha. Não, mas conseguiu fazer e foi efetiva a gente viu que teve uma redução na mortalidade dos bichos nas estradas então assim o resgate muitas vezes também ele funciona para isso você tá lá você tá todo dia você consegue conversar com o pessoal que está trabalhando você consegue olhar para a obra e entender pô aqui eu tenho um problema será que eu consigo mudar não é só o fato de pegar o bicho e mudar de lugar né? então que isso fique claro ele é muita coisa envolvida tá é, aqui também tem um dado interessante, né? De, lá na, aqui era outro parque, mas é de, lá do lado onde eu estava trabalhando. Essa espécie de Anfisbena, por exemplo, a Anfisbena quiriri, ela foi descrita, né? Os espécies foram co capturados com base no resgate de fauna que ocorreu no local. Então, olha que interessante: as pessoas fizeram resgate. Anfisbena, né? Para quem não sabe, é aquela. É tipo, parece uma cobrinha, mas não é uma cobra, ela é mais parente dos lagartos que dá cobra que fica enterrada. É... E aí eles pegaram esses bichos, que geralmente morrem, porque como fica enterrado, a hora que o trator passa raspando na terra, ela... ela morre junto. Coletaram, levaram para coleção, o pessoal percebeu, o pessoal da coleção percebeu que era uma espécie nova e descreveu uma espécie nova. Hoje a gente conhece uma fisbena nova para a região só por causa do resgate. Então, olha aí, outra importância do... desse trabalho. Né? Então... Eu não estou aqui para desanimar ninguém. Eu só estou aqui para a gente levantar esse questionamento e olhar de uma forma crítica, não de uma forma emocionada, que muitas vezes eu vejo o pessoal no trabalho, né, pensar dessa forma. É, considerações finais, né? Só trazendo um fechamento. O retorno pessoal é muito legal. Então você tem, você está num lugar muitas vezes muito diferente da sua casa, que tem muitos locais legais. É, a questão financeira dá para você viver bem fazendo resgate. Tem resgates que pagam bem, sim. Então, essa parte é muito bacana nesse sentido. É, tem um bom potencial de mitigação. Né? Então, aqui, por exemplo, tem um, os DDS não foi aqui, aqui não tinha pandemia ainda, não, tá, gente? Por isso que ninguém usa máscara aqui. É, tem um DDS sendo feito, é, tem esses programas que eu falei que você consegue até implementar nas obras, se, se o cliente permite, se, se você tem autonomia para isso. Mas para ele ficar mais efetivo, para ele, ele ser efetivo, para ele conseguir né, atingir o máximo de efetividade. Aí sim, mais estudos são necessários para a gente ver, principalmente esse negócio da realocação, soltura, como que está funcionando, qual que seria a melhor opção para a gente. Isso é uma grande fonte de dados para a ciência. Isso é sem dúvidas, é, é, inquestionável. É, você traz muita informação, tem informação das espécies, tem espécies novas, tem informação de história natural do bicho, você tem novos registros. Lá onde eu trabalhei, por exemplo, a gente achou uma, uma espécie de cobra que só tinha registro para Minas, a gente encontrou no extremo norte da Bahia, então são mais de 600 km entre um ponto e outro, então você tem um, uma extensão de distribuição, é, você tem muito dado legal, que se você tiver interesse, dá para você fazer, né? Quem gosta de ciência, quer produzir ciência, pode ir lá e fazer mesmo. Ou se você não tem, mas como acho que parte, nós somos profissionais, a gente tem que pensar nisso, é, se vincula. É, vincul puxa algum, alguma instituição de pesquisa e explica a situação. Fala, ó, eu estou num local que tem muitos dados. Vocês não querem trabalhar com isso? Dificilmente vão falar não, porque sempre tem muita coisa boa. No resgate, por exemplo, o Anfisbena, né, que nem eu mostrei, é um bicho que é difícil você inventariar, você encontrar ele na busca ativa, porque é um bicho que vive enterrado. Agora, quando a máquina passa e revira tudo, aí você encontra, e geralmente morta. Por que não reaproveitar esses bichos? Por que não descrever essa espécie nova e... e trazer mais uma espécie para a gente conseguir fazer programas de mitigação programas de, de conservação ou mesmo entender quais as espécies ocorrem no local bom gente aqui tem umas fotinhos do de espécies que eu encontrei ao longo de resgates monitoramentos né só para dar uma tirar um pouco esse peso aí da, da apresentação então aqui uma cobrinha chama de cobrinha cobre não e pique, que é uma das melhores cobras do mundo oxibés, bem característica aqui da, da, das matas secas do Brasil, a jaguatirica. Esse lagartinho aqui eu coloquei como exemplo, né, que é um lagartinho que só fica em campo rupé, só fica em área de pedra. Né, ele é até todo adaptado, você vê que ele é fininho, exatamente para ficar entre as pedras. É, aqui um que pequenininho, as um moclês viado catingueiro, uns fenorrincos, um, um bacurau. Né, então, só para deixar o fim da apresentação, pelo menos, mais, mais leve. E é isso, pessoal. Tá aqui meus contatos. Quem quiser né, dar uma olhada nas redes sociais, mandar um WhatsApp com alguma dúvida, pedir, né? Quiser solicitar, oh, me manda aquele artigo que você mostrou, fica à vontade. E acho que era isso que eu tinha para falar. Mandeu. O tempo foi bom até. Muito obrigada, Diego. Foi maravilhosa a sua palestra. Todo mundo, eu tenho certeza, que adorou, porque a gente tem várias perguntas. Ah, que bom! É, eu vou começar com a da Flávia, tá? Uhum. É, ela perguntou como adquirir essa experiência inicial na parte do resgate de fauna. Uhum. Olha, Flávia, é uma pergunta que vale um milhão de dólares. <laughs> assim, é, eu sei que o começo é muito difícil, realmente é. Muitas vezes, o que eu aconselho para as pessoas é: dificilmente você vai conseguir entrar num, numa grande obra que tem um salário bacana logo de cara é, infelizmente sabe esse seria o ideal o ideal seria que as empresas é, abrirem espaço para os profissionais que estão entrando categorizar geralmente fazendo monitoramento eu já vi isso no EIA no resgate é bem difícil mas categorizar sabe biólogo júnior biólogo pleno biólogo júnior é aquele até dois anos depois de formado mas no resgate é muito difícil isso acontecer é, tem a opção uma que eu falo para todo mundo e como estagiário, vai ganhar pouco, mas pelo menos você faz lá seus três, quatro, até seis meses de experiência, vai facilitar muito para você conseguir os próximos. É... Mas é que eu mais indico: é tentar conseguir contato. Pessoas que sabem que você trabalha bem, porque o resgate em si ele não precisa de um, de um conhecimento prévio da fauna muito grande. É diferente do monitoramento e do EIA. Monitoramento IEA, não. Você tem que saber as metodologias certinhas de coleta. Você tem que saber identificar os bichos. Mas você não sabe identificar tudo, mas você tem que ter uma boa noção. Tem como você chegar num lugar e não identificar nada. Porque você vai trabalhar com um grupo específico. Às vezes, em uma campanha, você vai voltar com 60 espécies. Imagina você ter que ir uma a uma. Uma coisa é você voltar com 60 e você não souber 8, 10. Outra coisa é você voltar com 60 e souber duas três Aí vai ser um problema. Então, o resgate não precisa tanto. Então, Tenta fa... O que eu sempre indico é fazer contatos, porque o contato, o QI, né, que é o que indica, ele coloca você dentro do resgate. Então, converse com as pessoas que você conhece, que já estão dentro do resgate. Se você não conhece ninguém, é... uma coisa que eu indico, principalmente para quem está na graduação e quer entrar nessa área, tenta se vincular a algum laboratório de pesquisa, que sempre nesses laboratórios tem várias pessoas que trabalham com consultoria. Então, elas podem te indicar. Porque se a pessoa te indicar, é praticamente é, é, é carta dada, assim, sabe? É muito difícil você não conseguir a vaga. Se você só não vai conseguir a vaga se a vaga deixar de existir. É... Por exemplo, em todos os trabalhos que eu peguei nos últimos anos, foi tudo indicação. Mandar currículo, não tô falando para você não mandar. Eu acho que é bom mandar, porque vai que. Mas quando você manda currículo, você tem dezenas de pessoas competindo com você. Então é muito difícil ele pegar o seu, escolher e falar, vai ser esse. E outro detalhe importante, que eu acho que por conta disso que a maioria das pessoas escolhem por indicação, o resgate, e aqui já fica claro que, eu, pelo que eu estou vendo assim, meio nas perguntas, é, muitas pessoas perguntaram sobre como entrar, o que fazer, é, ele não é para qualquer um. Tá? Ele não é um trabalho simples, ele não é um trabalho que, que nem um trabalho de escritório, um trabalho de sala de aula, que também não é que é para qualquer um, mas você vai, você está perto da sua casa, está perto da sua família. O resgate, muitas vezes, você vai ficar muito longe de todo mundo. Você vai ficar numa cidadezinha que você não, não tem nada, às vezes. É uma cidadezinha que não, tem, tem cidade que não tinha, porque para conseguir sacar dinheiro para pagar, por exemplo, minha auxiliar, eu tinha que andar seis horas de carro. Para conseguir sacar dinheiro. Ah, preciso sacar 200 reais para pagar a semana do meu auxiliar. Não, então eu vou ter que pegar um carro, andar seis horas para chegar numa cidade maior, sacar dinheiro e voltar. Então, a, com, com comida ruim, você vai ficar sem ninguém às vezes. Então, assim, tem, é, é importante levar isso em consideração. E as empresas elas pegam indicação porque imagina você colocar uma pessoa que tá indo meio sem ter esse background, sem saber disso. A pessoa vai chegar, ficar um mês só, Deus me livre, me tira daqui, não quero aqui nem a pau. Agora, quando a indicação já não, ó, conheço essa pessoa, eu sei que ela quer trabalhar, eu sei que ela trabalha legal. Eu sei que ela não vai dar problema com as outras pessoas, porque em alguns resgates você tem que morar em casas com mais de uma pessoa. Uhum. Então, tudo isso leva, é, eu, eu acho que assim, eu entendo o lado das empresas, porque elas não querem dor de cabeça. Eu não, não é que eu concorde. Mas eu entendo, porque se elas ficar pegando currículo, a chance de pegar alguém que dê trabalho para elas é muito alto. Já indicação, não, eu já trabalhei, porque quando pede indicação para mim, eu mando pessoas que eu sei que a pessoa vai ir, vai fazer o trabalho dela e não vai dar problema. Já indiquei pessoas que estão começando, até pessoas que agora estão é, super bem, assim, estão pegando vários trabalhos, mas o QI é o principal. É importante mandar currículo, é importante, é, tentar entrar como estagiário se não quiser, alguma coisa assim. Mas o que aí te coloca lá dentro? Basicamente, isso. Eu acho que uma coisa legal também, né, Diego? É a parte de desenvolver durante graduação pesquisa em campo. Isso, você muito acaba bem. tendo um conhecimento a mais, e isso às vezes até te abre portas, porque é que nem a gente estava conversando antes de entrar ao vivo. É, tem muito lugar que eles só pegam, a maioria dos lugares, na verdade, só pegam com experiência. Se você não tem experiência Sim. na área, sua chance de ser contratada é muito baixa. Não, eu estou é... completamente. A pessoa tem uma noção de campo, pois é uma coisa que eu sempre falo: quer trabalhar com resgate, tirar a CNH para dirigir em campo, isso é imprescindível. Sim. Sem a CNH, dificilmente vai conseguir um trabalho, CRD em dia mas ter a, o feeling do campo, sabe? Saber lidar, porque um campo é algo estressante, principalmente de resgate, uhum. você vai ficar cheio, você viu como eu ficava, né? Não fica nem o olho para fora, <laughs> é óculos de proteção, capacete, balaclava na cara, agora vai ter máscara também, luva, colete refletir, é, que tem as fitas, né? De, de, Refletor. Refletir. Refletor, nossa, você fica, é, é muito desconfortável, quem gosta é bom, né? Mas uhum. se eu falo, não é para qualquer um, sabe? É bom levar isso em consideração. Igual o escritório, né, para qualquer um resgate também. Não é sei lá, e ficar no meio dos bichos, ah, vou pegar o bichinho aqui, e levar para lá. Não, é é perrengue, é poeira na cara, é estrada ruim, é dor nas costas. Então é bom é levar aí. isso em consideração. E lembrando que essa parte de campo não é um negócio que você trabalha um dia, folga outro, trabalha mais um dia, afoga Exatamente. outro. É um trabalho puxado, é direto, uhum. né? Geralmente é de segunda a sábado o resgate, uhum. geralmente, geralmente. Bom, tem mais uma pergunta da Giovana. Ela perguntou como é realizado o resgate quando o animal está ferido ou não consegue se deslocar. Tá. Então, Giovana, geralmente, nesses casos, a gente leva o animal para o Assim, vai variar caso a caso. Porque eu, eu gosto, quando eu vou para resgate, é, levar até um kit de eutanásia comigo. Porque geralmente a gente levava o bicho para o veterinário fazer eutanásia quando não tinha que fazer. Por exemplo, a gente, às vezes a gente pega um bicho que está muito machucado. Muita exposição, sabe? O, o, o conteúdo visceral está exposto, coisa assim... Eu faço a eutanásia lá mesmo, até para o bicho sofrer menos. Eu não ter, eu, porque às vezes os cetas ele fica uma hora e meia de onde a gente está. É tudo muito distante um ponto do outro. Então, é, se você não, não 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 toma cuidado com isso, você vai ficar só indo pro setas e voltando, porque toda hora aparece bicho. Se o animal você vê que é, uma, é, uma, é um detalhe que dá para ter cura, dá para resolver, você leva para os cetas e o veterinário vai ou a veterinária vai ter o procedimento dele teve até um caso bem legal que eu gosto de falar nesse, nessa, nessas perguntas, que foi um porque um azinho né? É, que a gente pegou, ele tinha quebrado o fêmur. Eu levei até para a veterinária, uma amigona minha, a, a Carol, e eu falei, Ei, Carol, deu tanásia, né? Não, quebrou o fêmur, o que, que você vai fazer com isso? Ela disse, eu li recentemente que dá para a gente tentar amputar e vamos ver no que dá. É, uma, é um teste. Eu falei, não, tá bom, se você acha que pode dar certo, né? Ajudei ela até lá no procedimento. Ela fez a amputação com um o tempo lá recuperando. O bicho ficou zeradinho, soltou seu correndo, assim, sabe? Então, uhum. quem vai definir isso é mais o veterinário. Se vai para um lado ou para o outro, eu no campo eu gosto de levar é, é, a, as coisas de eutanásia quando o bicho tá muito mal. Para não quando não tem o que fazer, você sabe, você olha para o bicho fala, não tem o que fazer. Agora, se tem condição, a gente leva o veterinário e ele vai acabar definindo. Se ficar bom, ele volta. Ele, a gente solta ele novamente. Às vezes pode virar óbito também lá nos setas mesmo. Aí a gente ou descarta ou vai para coleção científica. É, vocês conseguem fazer esse monitoramento do bicho depois ou não? não? Esse é um problema, né? Geralmente não. Geralmente não tem recurso para isso, né? Uhum. A não ser que sei lá, o bicho caia numa câmera trap do pessoal do monitoramento. No resgate a gente não tem recurso. A gente não tem Geralmente não tem nada assim para a gente acompanhar, né? Fazer uma marcação, e, sei lá, vou colocar um radicolar. Não tem, não tem. Geralmente não tem. Aí tem uma hum. pergunta do Ítalo: se existe algum tipo de diagnóstico para analisar possíveis patógenos e tentar evitar a transmissão. O Ítalo, eu já vi isso em alguns cenários. É, mas o que é, o, qual que é o problema dessa, dessas situações, né? Quando você chega no local, quem dá estrutura é a empresa. E geralmente já é aquela estrutura que você tem. Uhum. É, teve um, um. Eu nunca passei, nunca cheguei num lugar que tinha estrutura pra gente testar isso. Mas eu já ouvi é, de, de, de parceiros assim, de, de, do pessoal que quando. Tinha uns. Onde que era? Era uma obra era alguma estrada, eu não lembro qual que era o nome da estrada, que eram setas impecáveis, e aí eles tiveram muito recurso. E aí sim, era uma quarentena que eles faziam, eles faziam um monte de teste de verme, de, de parasita, teste viral, faziam um monte de coisa para depois fazer a soltura do bicho, então era muito bacana, mas geralmente isso não acontece, geralmente a gente pega o bicho e solta em outro lugar, é isso que, que, que geralmente é o padrão. Tem mais uma pergunta do Ítalo também. É, de fato, não se sabe a real eficácia do resgate de fauna, mas sem ele não seria muito pior no quesito de declínio populacional? Olha, Ítalo, eu não sei. Eu não sei responder essa pergunta. Eu acho que, na verdade, que ninguém sabe exatamente, sabe? Hum. A gente pode, que nem eu falei, a gente pode pensar que sim. No, no, no senso comum, a gente pensa que sim. Que, ó, é legal você pegar um monte de bicho e soltar ele. Mas que não falei, e se a gente soltar esses 70 calangos, eles brigarem com os outros que tem na região e a, e a população que tava lá diminuir no fim das contas, porque aquela população tem uma capacidade de suporte, seja para recurso, para para reprodução, para predador. Quando você solta um monte de bicho, por exemplo, o número de predadores pode aumentar, o número de recurso vai diminuir. E se no final das contas, depois de três meses, você tiver mais de 70 bichos que morreram o declínio populacional não é maior nesse caso, mas, como eu falei, a gente não sabe e tem que analisar caso a caso. Por exemplo, é um bicho ameaçado? Vale a pena você investir um esforço, você investir um, um tempo a mais para entender o que fazer com esse bicho. É... Mas, assim, é difícil responder sua pergunta, com certeza. Porque pode ser que sim, dependendo do cenário, pode ser que não, dependendo da situação. Então, é bem complicado. Eu, eu acho que. Eu não sei, eu não consigo chegar numa, numa, numa opinião sensata geral. Eu consigo pensar que alguns resgates eles são interessantes, por exemplo, o resgate de linha de transmissão, que você só afugenta o bicho, às vezes você faz um cuidado aqui de um bicho que estava no ninho e você solta no mesmo local que você pegou. Agora, por exemplo, no caso de uma hidrelétrica, que é o caso lá aqui, daquele trabalho, né? ou no caso de um parque solar, que são muitas, dezenas e centenas de bichos. Não sei, pode ser que a gente esteja mais atrapalhando que ajudando. tá? Mas como eu falei, eu não tenho essa informação. Eu tô só. Até, até a ideia é exatamente essa, trazer essa discussão à tona. Quem sabe vocês é. animam a fazer uns mestrados, doutorado com, com um tema e responder essa pergunta para a gente daqui a um tempo. É o famoso a gente se forma no depende, né? Porque depende. dentro da biologia tudo depende. Uhum. Depende da situação do, do resgate, da situação do animal, do lugar em si. Tem uma pergunta do Rafael. Ele perguntou se podemos afirmar que um projeto de resgate de fauna não é efetivo quando é observada a baixa do fitness das espécies presentes na área ou acaba sendo subjetivo. Na baixa do fitness das espécies da área. Da área, você diz da área, eu creio que seja da área de soltura, né? Sim. É, isso, acho que não, acho que não, a gente não pode É, o depende, né? Acho que depende. Por quê? É o um indicador e a gente pode pensar nisso. Difícil é medir esse fitness é, é, precisamente, assim, a é esse ponto. Mas se, se você conseguir chegar nesse resultado, que o fitness das, das espécies, da, dos indivíduos que estavam na região diminuiu, isso é um forte indicador que você está prejudicando as, o, a fauna que já estava ali. Porque se ela diminuiu, significa que você passou a capacidade de suporte da área. Então, às vezes, até tinha um, uma margem ali que dava para você soltar, mas você soltou tantos bichos, você, você reintroduziu tantos bichos que ela, a, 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 o prejuízo está começando a pegar os que já estavam ali estabelecidos. E aí reduz todo o fitness da... Então pode ser um forte indicativo. É um é, é um é resultado do outro diretamente? Talvez não, mas é um indicativo muito alto. Ó, calma aí. Talvez a gente passou, pesou a mão aqui. Tem mais uma da Flávia, se ela falou assim, já vi muitos vídeos de várias aves sendo soltas ao mesmo tempo de gaiolas. Essa é a forma correta de fazer uma soltura pós-resgate? E geralmente essa... esses vídeos são do pessoal do ICMBio, né? Do... Eu vi bastante já isso. Uma vez eu estava no. Lá em Taiem, aqui em Itaim, né? Fazendo um trabalho lá e, e tinha um brejo. E um dia a gente chegou tinha uma polícia não, não lembro se era a polícia ambiental alguma, alguma polícia que estava lá né e aí a gente fazia coleta nesse brejo a gente colocava umas armadilhas de, de garrafa viradas assim e a gente pegou e aí a gente chegou lá eles viram que a gente estava trabalhando o ah, que vocês estão fazendo Eu falei ah, não a gente trabalha com os répteis os anfíbios as cobras ah a gente acabou de soltar uma tartaruga que a gente aprendeu ali foi rapaz soltar uma tartaruga aqui eles eram é aqui, ó. E mostrou uma foto num assim, que pegaram, acho que alguém comprou em algum lugar e soltaram um Traquemes lá, um bicho exótico para a região. Meu eu falei: ah, é, aqui, né? Não teve nem o que falar, né? Eu falei, olha, então, esse bicho não é daqui, o ideal é que ele não seja solto aqui, mas tudo bem, já foi, né? Não, não ia brigar com a, com a pessoa, porque senão ele ia ficar mais bravo ainda. E, e aí que não ia me ouvir mesmo. Aí eu falei, olha, assim, o ideal mesmo, leva esse bicho para alguém que conhece, ele vê o que faz. Porque é uma espécie exótica, pelo menos para aquela região, né? Uhum. E esse negócio dos passarinhos, geralmente é isso também. A polícia prende aqueles passarinho, aquele passarinheiro, que tem um monte, chega lá e abre, faz o vídeo soltando. E aí solta um monte de pardal, um monte de bicho que não é da região, sabe? Com certeza não é a melhor forma de fazer soltura, isso eu posso garantir. Acaba é... mais atrapalhando que ajudando, né? Exatamente, exatamente. A maioria, Primeiro que a maioria ele vai morrer, porque é bicho criado a vida inteira em galera, não sabe nem forragear, não sabe tá fazer nada. A maioria dos passarinhos ali vai tudo... Vai tudo saco depois de um tempo. Depois que ainda os que sobreviver vai competir com os outros, sabe? Você pode botar uma espécie exótica que se reproduz super rápido e virar um problema. Então é complicado. Com certeza não é assim. Teria que analisar as espécies. Ver, que nem eu falei. Ver talvez a capacidade de suporte da área. Ver se ela suportaria aquele tanto de passarinho. Ver se não tem nenhuma espécie exótica ali. Ver os parasitas. Ver tudo. Aí depois de toda esse, essa triagem... Aí sim, ó, vamos soltar esse tanto aqui, aquele tanto ali, mas igual a gente vê, às vezes, cena que eles abrem, aquelas vão abrindo as caixinhas e vai voando centenas, com certeza não é melhor, a melhor estratégia. O Lucas perguntou como ter e manter contatos fixos para trabalhar com resgate de fauna. Lucas, o que eu vejo geralmente é que quando a pessoa entra no resgate, se ela trabalha direitinho, nunca falta trabalho. Uhum. Porque, o que não falei, quando você entra, você, a equipe é grande, então você vai ter ali 12 pessoas trabalhando com você. Se você trabalha direito, todo mundo vê. Porque é difícil quem trabalha direito, tá, gente? É, uhum. é bem comum a galera trabalhar muito mal, assim. Não trabalhar, é, dar problema, é, fazer coisa errada, não entregar relatório, enfim. se então, você trabalha direitinho, a galera vê e sempre indica. Comigo, pelo menos, foi assim. Então. E eu falei, dificilmente eu mando contato. Eu faço, você faz as amizades, porque você fica morando com a pessoa um ano. Então, você odeia ou você é uma pessoa. Então, mas você odeia alguns, alguns você vai fazer aquela amizade. E aí a pessoa vai para outro resgate. Sempre no resgate, está precisando, que alguém vai sair. E fala, não, ó, posso indicar um? Aí você consegue esse contato. Geralmente assim que dá. E a empresa também. Por exemplo, você vai trabalhar para a empresa. Você trabalha direitinho. Quando a empresa precisar, ela te chama. Eu trabalho atualmente com umas três empresas, assim. E aí vira e mexe, ó, Diego, tem esse trabalho aqui, você quer? Aí eu analiso a situação, agora com o mestrado não consigo abraçar o mundo, então eu estou recusando a maioria, mas geralmente a empresa, você trabalha direito, você vai lá, faz seu trabalho, entrega tudo, não dá trabalho para a empresa, ela vai te chamar porque ela sabe que você é um bom funcionário, e é assim que mantém geralmente o contato, é, entre as, é pelas empresas, elas vendo que você trabalhou direito, e pela, pelos seus colegas de trabalho ali do resgate mesmo. Esse da Bahia, por exemplo, é uma colega de trabalho que eu trabalhei no Piauí com em outra empresa. Aí ela foi e falou, ó, oh, Di, é... vai abrir um resgate aqui, Tem... eles estão precisando de duas pessoas, eu vou, você quer ir comigo? Eu falei, bora, vamos. Fiquei lá nove meses lá com ela. Caramba, e é, é que nem a gente estava falando, é sempre bastante tempo, né? Geralmente, geralmente aí mínimo quatro, cinco meses, é o um mínimo, mas pode ir mais de ano. Oh, a Aline fez uma pergunta que eu acredito que a gente já tenha respondido: como uhum. trabalhar efetivamente nessa área, né? Uhum. Aí entra a parte do, do networking da vida. E o Rafa fez outra pergunta: qual você acha que seria a melhor porta de entrada para atuar com a educação socioambiental nesse setor, levando em consideração pouca experiência e pouco networking? Olha, essa é uma área que eu trabalhei um pouco de tabela, sabe? É, eu tra fiz alguns projetos de educação ambiental porque eu gosto muito de fazer e você vê que funciona muito, é muito legal. Assim, você chega nessas regiões, você vê que as pessoas carecem muito de informação. A pessoa, às vezes, que nem eu trabalho mais com cobra, né? Então a pessoa passou a vida inteira matando cobra, mas ela nunca encostou em um bicho. Ela não sabe nada do bicho, nada, nada, absolutamente nada. Mesmo vivendo um lugar que ela vê quase todo dia, ela não sabe nada. também então, é bem legal assim. Em compensação de botânica, ela sabe muito mais que a maioria dos botânicos que você conhece. É, mas é muito legal você fazer, então eu fiz alguns projetos é, dentro dessas áreas de educação socioambiental. Mas sempre foi os projetos que eu fiz junto com a educação ambiental. Nos locais que eu trabalhei, geralmente a empresa pode contratar, mas aí não, é, não entra no resgate, ele vai como se fosse o um monitoramento. Então são campanhas que a pessoa faz, ela tem a programação, ela vai visitar as comunidades locais. Ela vai ter um projetinho que ela vai fazer com apresentações, com panfletos, cartazes, enfim, que eu não vou saber te responder exatamente como funciona, porque eu uhum. fiz poucos assim, que a empresa, que na última empresa que eu trabalhei no resgate, ela viu que eu curtia muito lá, ah, Diego, você quer fazer esse esse programa aqui também? Ó, oh, você vai lá, faz uma apresentação, fala: "Não, bora, quero, quero". E aí eu ia lá nas algumas algumas cidades ou vilarejos próximos e fazia. E era super legal. Mas mas direto, eu creio que seja parecido assim, sabe? Eu acho que o mercado é um pouco mais restrito, tem menos vagas, mas ao mesmo tempo tem menos profissionais. tanto que, e, e geralmente é profissional de outras áreas também. Eu já peguei até, tem amigo meu filósofo que trabalhava nessa área. Então varia mais, é, amplia mais um pouco a gama de profissionais, mas ao mesmo tempo também você vê muito mais gente querendo trabalhar com resgate de fauna do que com a educação ambiental. Então talvez isso seja bom para você, se você quiser entrar nesse setor. Mas eu creio que na maioria das casos é, é o network mesmo. E eu vi muitas pessoas entrando no resgate e depois migrando para a educação ambiental também, educação socioambiental. Então, também talvez seja uma opção, caso você queira, fazer esse, esse trajeto, né? É, depois você entra na empresa, você conversa com eles e tudo mais. Tem uma pergunta da Marcela que também já foi respondida. Depois do resgate, vocês colocam algum tipo de chip para monitorar? Não, né, porque não, não, não tem recursos. Eu não vou falar que nunca aconteceu, mas eu nunca trabalhei em algum resgate que tivesse nem brinco assim, mamífero, né, no monitoramento a gente coloca brinco, ou coloca anil em, em ave, em resgate eu nunca vi colocar nada assim, nada. Todos que eu trabalhei até hoje, não que não aconteça, talvez tenha um ou outro que faça, mas acho que o padrão é não ter, é não ter marcação, nem chip. A Marisa perguntou. Soltar animais sem estudo de levantamento de fauna é considerado crime ambiental também, pelo que eu lembro. É não sei, vou, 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 vou chutar aqui por conta da lei. Eu acho que não pode, na verdade, você não pode nem mexer no bicho, né? Se você não tem a licença, uhum. é, você não pode ter contato com nada. Assim, você tem que deixar o bicho ali, e acabou. Até eu tava vendo que até bicho atropelado. Se você não tem licença, teoricamente você não pode pegar. Eu acho meio bizarro isso, mas tudo bem. Eu também estimula, talvez, a pessoa atropelar só para pegar. Mas, assim, é, teoricamente, você não pode encostar no bicho se você não tem a licença. Se você tem a licença para fazer a relocação em soltura, aí pode. Bom, Diego, eu acho que era isso que a gente tinha de pergunta. Eu queria te parabenizar mais uma vez. A palestra foi um sucesso. Ah, Queria que agradecer mais uma vez por você estar participando com a gente em nome da presidente do Instituto, né? A professora Valéria, que não pode estar presente, e em nome de toda a diretoria. E fica o convite para você, a hora que você quiser ir conhecer o Instituto Presencial, agora vamos fazer muito. as atividades. É, aí fica à sua disposição. Uhum. Que bom, que bom. Agradeço muito o espaço, foi muito legal a discussão. Eu acho que é bom a gente é, questionar um pouco o que a gente faz, né? não ir no, no, no automático. E brigadão pelo espaço, gente, foi legal falar com vocês. Espero que tenha sido produtivo para quem assistiu, tenha conseguido aproveitar alguma coisinha. E se precisar, que não falei, minhas redes sociais estão lá, fiquem à vontade, mandar dúvidas, eu sempre tento ajudar assim até onde eu consigo, o pessoal que tem dúvidas. É... E é isso, um abração para todo mundo. Continuem vendo as palestras aí, que tá legal. E esse sábado tem a, a mesa, né? né, Nath? É, sábado tem mesa redonda, a partir das 9 horas da manhã. Então não se esqueçam, eu falei ontem, né, eu vou repetir de novo: a mesa redonda, ela tá marcada das 9 às nove e cinquenta. Mas como a gente sabe que sempre ultrapassa um pouquinho o horário, a gente deixou até 10 e meia livre para ter essa conversa, né? Essa troca de informações. É. Pessoal, só lembrando, quem não fez a solicitação de certificado e quer fazer essa solicitação, é, pode mandar um e-mail para a gente lá no institutojapi.com, tá? E a gente entra em contato com vocês. Quem já fez essa solicitação no ato da inscrição para o evento, não precisa fazer de novo, tá? Porque ontem, não sei se a galera entendeu muito bem. Aí depois começou a chegar e-mail do povo solicitando de novo. E é isso. Muito obrigada a todos. Uma ótima noite e até amanhã. Obrigada mais uma vez, Diego. Obrigado também, gente. Tchau, tchau. Tchau.